beleza? Tio Arnaldo na área outra vez. Vamos continuar aqui, tendo a nossa base em língua portuguesa. Sempre lembrando que o que você está vindo aqui é o que é necessário e suficiente para você resolver as questões da sua prova. Tá? Ah, não tem mais informações por trás? Tem. Muitas informações por trás. O problema é que nós não temos aqui condições de falar de tudo com profundamento. Okay? A gente tem que trabalhar aqui realmente na base dos concursos, mas fica tranquilo. Arnaldo, se eu estudar só isso, tá? eu vou ter condições de resolver a prova? Você tem que estudar isso e depois resolver questões. Ou seja, a gente primeiro cria a competência, que é conhecimento, e depois a gente aprende a usar o conhecimento, que é a construção de habilidade. Legal? E hoje o assunto é acentuação gráfica. Para a maioria dos candidatos e até para alguns professores, simplesmente memorização de regra. De fato, existe memorização de regra. Porém, por trás da acentuação gráfica existe um outro assunto chamado separação silábica. Se o candidato não souber separar uma palavra em sílabas, ele pode errar a questão de acentuação. Outro assunto, a prosódia. Se você pronuncia uma palavra de forma errada, na hora da acentuação gráfica, você vai ter problema para poder acentuar. Você está compreendendo? Então, eu vou trabalhar aqui a acentuação gráfica de maneira objetiva, vou colocar as regras para você. Mas eu estou te mostrando que por trás desse assunto existe um aprofundamento, ok? Muitos de vocês vão ter dificuldade, às vezes, para poder é, é, entender o conteúdo, porque você muitas vezes pronuncia a palavra errada, muitas vezes você não conhece a palavra. E aí, se eu não conheço a palavra, não sei pronunciar. Se eu não sei pronunciar, onde é que eu vou é, enxergar a sílaba tônica? E a acentuação gráfica trabalha exatamente nisso. O objetivo da acentuação gráfica é marcar okay, a sílaba tônica dentro da palavra e, ao mesmo tempo, tá, auxiliar na pronúncia dela. Tranquilo? Então, vamos àquilo que interessa. Vamos lá. Vou colocar aqui o nosso tema da aula. Ok? Acentuação gráfica. Acentuação gráfica. E que tópicos de acentuação gráfica nós vamos estudar? Você com certeza já teve uma aula sobre acentuação gráfica. Não é? Então nós vamos estudar a regra dos monossílabos tônicos. A regra das palavras oxítonas, a regra das palavras paroxítonas, a regra das palavras proparoxítonas. Vamos estudar tá? a acentuação nos hiatos, vamos estudar o ditongo aberto e vamos estudar o acento diferencial, que é aquilo que costuma cair em prova. Dentro desses conteúdos triviais, que vocês inclusive já viram em outras aulas, eu colocarei uma informação ou outra, que é aquilo que algumas bancas usam como a casca de banana para o candidato. Tá na boa? Então vamos lá. Eu tenho que conhecer o que é um monossílabo tônico. MO. no. sílabo tônico. Se você fez o um ensino fundamental, monossílabo é a palavra formada por apenas uma sílaba. Ok? E o que diz a regra? A regra diz: acentuam-se as palavras monossílabas tônicas terminadas em A e O. Eu vou escrever. Ok? Às vezes o aluno não quer só ouvir, ele quer ver também, tá? São acentuadas, olha lá, são acentuadas, são acentuadas, as terminadas, terminadas em a Espera aí um pouquinho. Volta aqui. Em A, seguido ou não de S. E, seguido não de S. O, seguido ou não de S. Arnaldo, exemplo. Então vamos lá. Vamos ver os exemplos. Se eu digo para você aqui, ó. É... Vou começar com a palavra só. Só monossírio tônico terminado em O, acentuado. A palavra fé, monossírio tônico terminado em E. Tá? E uma com a letra A, vamos lá. Aqui está, Lá, que é, no caso, uma nota musical. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Lá, monossírio terminado em A. Tranquilo? Eu estou colocando aqui para vocês de improviso. Mas é para você ter uma noção do que é. Primeiro tem que saber o que é um monossílabo tônico. É a palavra formada por apenas uma sílaba. Se ele for tônico tá? e terminar em A, E ou O, você vai acentuar. Aqui estão lá, só e fé. Tranquilo? Beleza? Então vamos em frente. Vou falar com você agora né, das palavras oxítonas. Oxítonas. O tá? Que são palavras oxítonas, são palavras cuja sílaba tônica ocorre na última sílaba que você escreve. Então vamos lá. Que diz a regra? Assentam-se as palavras oxítonas, tá? terminadas terminadas em a seguido não de s e seguido não de s ó seguido não de s é m e e n s regra das oxítonas. vamos aos exemplos hum, vamos lá olha só sofá é para que a última sílaba que eu escrevi foi o fá então essa última sílaba ela é tônica sofá quando a última sílaba tônica, quando a última sílaba recebe a sílaba tônica, eu tenho a palavra oxítona. Se for terminada em A, é acentuado. Olha de novo. Café, repara, a última sílaba que eu escrevi foi a palavra fé. E não por acaso a palavra café, fé é a sílaba tônica. A sílaba tônica caiu na última sílaba da palavra, terminada em E, é acentuado. Se pó, se pó, repara, por favor, na palavra se pó, a última sílaba que eu escrevi foi a palavra pó. A última sílaba da palavra é oxítona, terminada em ó, é acentuada. Re, -fem. observa, a última sílaba que eu escrevi foi fém, não é verdade? É a última sílaba e é a sílaba tônica, então a palavra oxítona terminou em em, é acentuada. Tudo bem? Armazéns, observa. a Ar ma -zéns. Última sílaba que eu escrevi, zéns, ela é a sílaba tônica. Terminou em ENS, é acentuada. Sem problema nenhum. Tranquilidade? Vamos para mais uma. Vou falar agora das palavras paroxítonas, que são aquelas que têm o maior número de informações. Então, deixa eu colocar aqui, paroxítonas. O que são palavras paroxítonas? São as palavras em que a sílaba tônica ocorre na penúltima sílaba da palavra. Existe a última, aquela que vem antes da última é a penúltima. Quando a sílaba tônica ocorre na penúltima sílaba. Você tem uma palavra paroxítona, beleza? Agora, serão acentuadas as paroxítonas terminadas em. Então vou escrever aqui, ó. Paroxítonas. Serão acentuadas aquelas que forem terminadas terminadas em. Vamos lá. R X N L P S I seguido ou não de S, U seguido ou não de S, U M, U N S, terminado em ÃO, terminado em AN, terminado em ÃOS. deixa eu ver o que está faltando aqui. Uh... Ok, são essas, ok? Também, terminado em ditongo. Terminados em ditongo. Beleza? Essa aqui é a regra de acentuação das palavras paroxítonas, ok? E seguidão de, um de S, o seguidão de, um de S, o M, o NS, AN, AN, ANs e terminado em ditongo. Vamos lá, exemplo para cada uma delas. Deixa eu. Voltar aqui. Vou colocar na outra página. Então vamos lá, outra página. A primeira palavra que eu usei foi R. Então vamos lá. R. Chego para você e falo em. Deixa uma palavra para se terminada em R. Aqui está: ó. Caráter. Caráter. observa por favor, que a sílaba tônica é a penúltima sílaba. Terminou em R, é acentuada. Tudo bem? Depois eu falei de terminada em X. Vamos lá. Você encontra de repente uma palavra chamada ônix. Olha lá. Ônix. Ônix. Tá? terminada em X, é acentuada. Depois eu falei da palavra terminada em N. N. Então vamos lá. Terminada em N, que está o íon. Ion. I -on, tá? Temos aí uma paroxítona terminada em N. Depois eu falei da palavra terminada em L. Então vamos lá. A palavra aqui agora é a palavra fácil. Observa. Observa a tônica Fá. Terminada em L, para que ser terminada em L, deve ser acentuada. Vamos lá. Depois eu falei da palavra terminada em PS. Então vamos lá. Que tal a palavra bíceps? Bíceps. Observa, cuidado, viu? Bíceps. Duas sílabas. A sílaba tônica tá no bi, porque essa é a penúltima sílaba. Paroxita terminado em PS é acentuado. Depois eu falei da palavra terminada em I, seguido não de S. Então vamos lá. eu proponho a você a palavra júri. Júri. Paroxita terminado em I. Beleza? Depois eu falei com você da palavra terminada em U ou S. Então deixa eu pensar aqui, terminada em U. Terminado em u, Ônus. terminado em u seguido de s. Depois eu falei com você da palavra terminado em um m. Vamos lá, álbum terminado em um depois eu falei com você sobre palavra terminada em uns. Eu posso colocar álbum no plural. Opa, vem para trás. Um, colocaria álbuns. né? Terminaria em U-N. Deixa eu pensar aqui em outra. Terminado em ão. Vamos A palavra é órgão. Órgão. Depois eu falei terminado em an. Então vamos lá. Pode ser a palavra imã. Imã. Sempre lembrando que o tio não é acento gráfico. Tudo bem, cuidado com isso. O tio, na verdade, é um símbolo de nasalidade. Então na palavra imã, só existe um acento gráfico. Tudo bem? Que é o acento agudo sobre o i. Beleza? Vamos lá. Depois, anos. Eu podia colocar órgãos, né? Posso colocar aqui, deixa eu ver outra minha cabeça. Tá? Órfãos. Órfãos. Tranquilidade. Depois, terminada em ditongo. Algumas bancas, inclusive, adoram para que se terminada em ditongo. Então, vamos lá. Vou falar para você da palavra história. Olha só: is só e tá a. Está a sílaba tônica, terminado em ditongo crescente. Aí eu tenho paróxido terminando em ditongo. Exemplos para vocês, não é para você ficar, ah, que palavra mirabolante. O importante é que você veja algumas palavras com as quais você já tem convívio, contato, você usa, você escreve, você já leu em algum lugar. E se lembre que na hora da prova, quem vai escolher a palavra é a banca você vai marcar a opção em que todas são paroxítonas, em que elas devem receber o assento ou não, você tem que conhecer a regra, tudo bem? No momento em que eu falo de paroxítona, né, que eu utilizei aqui como resposta à palavra história, a gente entra tá, numa concepção que foi criada pela reforma ortográfica que entrou em vigor aqui no Brasil em 2016, ok? Observa, toda a palavra paroxítona terminada em ditongo crescente, também pode ser separada em sílabas como se fosse um hiato. Segura um pouquinho, eu vou já estabelecer contato com essa informação. Vamos embora. Depois que você aprende a regra das paroxítonas, você vai aprender, você vai trabalhar agora a regra das proparoxítonas. Né? Então vamos lá: proparoxítonas. pro o que são palavras proparoxítonas? São todas as palavras que por acaso têm sílaba tônica na antepenúltima sílaba. Ou seja, tem a última, que se a sílaba tônica tiver lá ela é oxítona, tem a penúltima. Se a sílaba tônica tiver lá ela é paroxítona e tem a antepenúltima, proparoxítona. E o que diz a regra? Eu vou escrever isso aqui que isso é muito importante. Olha só. Que diz a regra? A regra diz todas as palavras, todas as palavras da língua portuguesa, da língua portuguesa, serão acentuadas. Serão acentuadas. Senhores, todas as palavras proparoxítonas, da língua portuguesa serão acentuadas. Mas olha o detalhe, elas têm que pertencer à língua portuguesa. Se você, por um acaso, não reconhecer que algumas palavras do seu dia a dia, você usa no seu dia a dia como se fosse português, mas que elas não pertencem à língua portuguesa, você vai acabar acentuando onde não deve existir acento. Somente as próparoxítonas da língua portuguesa é que serão acentuadas. Por exemplo, vamos lá. É, chego para você e falo sobre a palavra, aqui ó, árvore, árvore, acento agudo no ar, árvore, tenho três sílabas, ure, ex, seria a última sílaba, uvô, a penúltima, a antepenúltima, daqui tá aqui ó, então árvore é uma palavra da língua portuguesa, ela é para paroxítona, ela deve ser acentuada, tranquilo? Agora, preste atenção nesse detalhe, e se na sua prova cai essa palavrinha aqui, ó? Performance. Performance? Repara, por favor. A silbatônica tá aqui, ó. Performance. O que acontece? Essa palavra é pró-paroxítona, só que ela não pertence à língua portuguesa. Ela é da língua inglesa. Nós utilizamos no dia a dia como se fosse português. Ah, gostei da sua performance. Sua performance está melhorando. Eu estou melhorando a minha performance. Falamos o tempo todo na palavra e não sabemos muitas vezes que ela é uma palavra de origem inglesa. Então, a palavra performance, embora seja proparoxítona, por não pertencer à língua portuguesa, não pode ser acentuada. Tudo bem? Isso se repete, por exemplo, numa palavrinha que, se você não sabe pronunciar, você vai errar na prova. Essa palavra aqui, ó. Olha essa palavra. A palavra é habita. Habita. Não existe a palavra habitat, que muita gente fala. Ah, tá fora do habitat. Não existe essa palavra. A pronúncia correta é habita. Ou seja, a sílaba tônica dela tá aqui, ó. Ela é uma palavra proparoxítona. Só que ela não pertence à língua portuguesa. Ela é uma palavra latina, ok? Ela vem do latim. Então, embora seja proproxítona, não vai receber o acento, porque a gente só acentua as palavras proproxítonas que pertencerem à língua portuguesa. Você percebeu aí a dica de concurso? Só concurso público vai cobrar de você a palavra performance, a palavra hábitat, ok? Você já ouviu falar nessa palavrinha aqui, ó? Olha, renda. Per capita. Olha, capita. Renda per capita. Esse per é preposição, a palavra é capita. Repara que capita, a sílaba em gataná antepenúltima sílaba, ela é uma palavra pró Mas ela não pode ser acentuada. Porque ela não pertence à língua portuguesa. Ela também é uma expressão latina. Então não vai ser acentuada. Caiu na sua prova, você acentuou. Errou a questão. Você está compreendendo? Então, voltamos à proparoxítona. Todas as palavras proparoxítonas da língua portuguesa devem ser acentuadas. Eu falei aqui da palavra árvore. Olha aqui. Ó. Se eu colocar para você a palavra lâmpada. Lâmpada. Aqui está a sílaba Repara. Lâmpada pertence à língua portuguesa. É proparoxítona. É acentuada. Tudo bem? Você compreendeu isso? Então... Todas as proparoxítonas que pertencem à língua portuguesa serão acentuadas. Se a palavra é proparoxítona, mas ela não pertence à língua portuguesa, vamos ter problema. Ela não vai ser acentuada, você tem que saber isso. Tranquilo? Volta para cá. Além dessa informação, você tem que saber também que o acordo ortográfico de 2016 previu que, preste atenção, palavras palavras paroxítonas que sejam terminadas em ditongo crescente também poderão ser separadas em sílabas como se fossem hiatos. Então, agora há pouco, eu falei com você da palavra história. Vou colocar bem aqui. História. Muito bem. Observa, a palavra história é uma palavra paroxeterminada em ditongo. Você pode separar a palavra história dessa maneira. Olha. Is. Tó. Yeah. E ao separar dessa forma, o que vai acontecer? Qual é a justificativa? Ela é uma palavra paroxítona. Paroxítona terminada terminada em ditongo. Em ditongo é a justificativa. No entanto, pela reforma ortográfica, isso você tem que ficar ligado, por exemplo, o CESP adora cobrar essa regra. Se a palavra é terminada de tongo, ela também pode ser separada de uma outra maneira. Olha como eu posso separar também a palavra história. Is to, RI, A. Acabei de separar a história criando um hiato no final, não é verdade? Mas a tônica não mudou. Olha que a celibatônica onde está. Está no Tó. Só que agora, com essa separação silábica, o que aconteceu? Eu acabei criando na palavra história uma palavra proparoxítona. Olha a celibatônica onde veio parar. Ih, Arnaldo, o que, que aconteceu? Esse fenômeno tem nome. Essa palavra tá? agora terá a seguinte descrição. Ela é uma proparoxítona. Pro paroxítona aparente proparoxítona aparente ou acidental acidental o que acontece o que que a banca faz em que alternativa ocorre a existência de uma palavra cuja acentuação gráfica pode ser justificada por mais de uma regra isso só vai acontecer quando você tiver uma palavra que seja paroxítona terminada em ditongo crescente. Toda palavra paroxítona terminada em ditongo crescente, como a palavra história, pode ter duas separações silábicas, você compreendeu? E por causa disso, tá, ele vai ter duas justificativas. Então eu posso acentuar história e dizer que história é acentuada por ser uma palavra paroxítona terminada em ditongo. E posso dizer que história é acentuada por ser uma palavra proparoxítona aparente ou Proparoxítona acidental. Legal? Isso está virando lugar comum em concurso público. O CESP, a Fundação Getúlio Vargas, já estão cobrando nos seus concursos. O candidato já tem que saber da existência dessa informação. Legalzinho? Beleza? Vamos continuar. Dito isto, senhoras e senhores, acabamos a regra do monossílabo, das palavras oxítonas, das palavras paroxítonas e das palavras próparoxítonas. Agora eu falo com você sobre a regra do Ditongo aberto. Ditongo aberto. Repara bem. Existem três ditongos abertos. El, ei e oi. El, ei e oi. Antigamente, antes da reforma ortográfica, Todas as vezes que você encontrasse esse ditongo aberto, você deveria acentuá-lo. Só que agora, depois da reforma, a regra mudou. Olha o que a regra diz: ei, opa, peraí, ei, fazer isso aqui ficar mais bonitinho, vamos lá, ei, tá? E oi. Não serão acentuados, olha lá não serão acentuados não serão acentuados quando ocorrerem quando ocorrerem na sílaba paroxítona quando ocorrerem na sílaba paroxítona. Isso é regra. É o onde cair, acentue. Só que ei e oi, se aparecerem na palavra na sílaba paroxítona, vão perder o acento. Arnaldo, mostra para mim um exemplo aí, beleza? Olha para cá. A palavra é a palavra é ideia. Na palavra ideia, olha a sílaba tônica de caiu ideia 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 Deixa eu já de novo ideia eu acabei colocando o acento e o acento não pode existir aqui pronto é só o pingo no i por que que não pode ser do Arnaldo ideia esse é que você tá vendo aqui ó aqui ó ele é um ditongo aberto. Como ele apareceu na sílaba paroxítona, ele não pode ser acentuado. Tudo bem? Arnaldo, e o oi? Vamos lá. Chega para mim e fala sobre uma palavra com oi. Que tal eu chegar para você e colocar assim? ó. A palavra é. Deixa eu ver uma com oi. Aqui, achei. Olha lá. E. heróico. Quando eu falo heróico, olha a sílaba onde está. Está no oi. E Oi, senhores, olha aqui, é de aberto. Quando o de aberto, oi cai na sílaba paroxítona, ele não pode ser acentuado. Então, em heróico, não há acento. Você compreendeu? Agora, se é e Oi cair em qualquer outra sílaba que não seja paroxítona, você tem que acentuar. Arnaldo, me dá exemplo. Vamos lá. Se eu chego para você e coloco assim, ó. Réu. De tom aberto. Se eu chego para você aqui e falo, deixa eu ver aqui. Qual é o Hel? já falei do el, né? Do ei. Chego para você e coloco, por exemplo, réis. Réis. Ok? Réis. E se eu coloco para você a palavra e. Falei de heróico, né? A palavra herói. E. Roy. O Oi caiu na sílaba tá? oxítona. Ele pode ser acentuado. Você compreendeu isso? Então fica ligado nessa informação. Tá? Se por acaso a palavra EI e OI são de tons abertos. Caírem na sílaba paroxítona, eles não podem ser acentuados. Se cair em qualquer outra sílaba, pode usar o acento tranquilamente. Você compreendeu isso, né? Então fica ligado, não vai errar essa questão. É, agora. Tem um detalhe, vamos lá, vou abrir aqui um espaço esperto para você. tá? É, parabéns. Quando se fala de tongo aberto, o candidato memoriza isso e pronto, ele fica cego. Tem que ficar ligado. Existem duas palavrinhas, duas palavrinhas apenas, que podem ser cobradas na sua prova como casca de banana. Uma é o nome de um bairro lá do de Rio de Janeiro. Você já deve ter ouvido falar no Meier. Meier. Repara, na palavra Meier, ela é palavra paroxítona. Olha aqui, ó. Mei. Meier. É aqui que eu separo. Arnaldo, mas na palavra Mei, esse Ei não é de tombo aberto? Cuidado. Repara bem. Ele parece de tombo aberto, mas não é. Na palavra Meier, você tem uma palavra paroxítona. Paroxítona. Terminada. Terminada em R. Então Meyer é acentuado. Cuidado. Meyer não é acentuado porque é de tongo aberto. É acentuado porque é uma palavra para si terminada em R. Está aqui o R no final. E a segunda palavra, vai pelo mesmo motivo, é a palavra destroyer. Olha lá. De, opa. Comendo letra aqui, isso não pode. Vamos embora. Destróier. Olha lá. Destróier. Ele vai receber o acento. Repara. Arnaldo, mas oi! Não é de tronco aberto? Segura a onda. Destróier é a palavra paroxítona. Paroxítona. Terminada em R terminada em R. Então, meia e destrói pode tentar cair para você tentando te aplicar um golpe. Aí você aprendeu. Não recebem acento, ok? As sílabas de tons abertos é e, e oi se elas aparecerem na sílaba paroxítona. Pois, muito bem, só existem essas duas palavras. Então, estou prevendo para você. Pegou uma banca mais arisca, uma banca que gosta de pregar peça no candidato. Olha aí, criança, repara. Meier e destroyer, tá? São palavras que têm o ditongo, tá, na sílaba paroxítona, porém, eles vão receber acento. A justificativa é: são paroxítonas terminadas em R. Tudo bem? aqui dica de concurso público. Tranquilidade? Então, terminamos de falar de ditongo aberto. E eu quero te inspirar Olha aqui esse resultado do último concurso da Funsaúde para o cargo de assistente administrativo. O primeiro lugar, o segundo lugar e o terceiro lugar foram nossos alunos. Primeiro Pedro, segundo Bruna, terceira Maria Caroline. E o Pedro engraçado que ele aprovou no concurso da Ebser anteriormente a este concurso. E ele ficou na classificação 297. E ele foi chamado, eram apenas 27 vagas. Então, muitas vezes, você olha só a quantidade de vagas. Mas olha só, eram 27 vagas, chamaram 297. Na verdade, chamaram mais, porque ele não assumiu, ele preferiu ir para a Saúde. Olha esse outro resultado. Analista administrativa, analista de recursos humanos. Primeiro lugar, a Perla, segunda, a Dalto e a quarta, na Tiara. E todos esses aprovados, aí você vai me dizer. Por que, que vocês têm tantos aprovados para carreiras administrativas? Bom, assim como no concurso da Universidade Federal dos Vales de Jequitinhon e Mucuri, eu já fui referência bibliográfica em mais de 32 concursos, além desse que você está estudando agora. Eu já fui justificativa de questão, de acordo com Carranza, de acordo com Carranza. Eu já fui, inclusive, enunciado, de acordo com Carranza. Tudo isso permite a gente saber exatamente o que é que você deve fazer. Todas as vezes que eu monto um curso completo, como acontece com batendo edital, ele contém toda a parte teórica, objetiva, direcionada, para você não perder tempo com aquilo que não cai, e a parte de questões, para você aprender a teoria através das questões e aumentar a sua fixação em até 90%. Além disso, tem todo um planejamento com um cronograma de estudos eficiente onde tem um passo a passo para você poder bater todo o edital. Nesse cronograma, eu especifico quando estudar teoria, quando fazer questões, quando fazer revisões. Aí você vai dizer, não? mas dá tempo começando do zero agora? Olha o Carlos aqui, do Helder. O Helder aprovou em 22º lugar no concurso do Banco do Brasil, lá para Tocantins. E ele tinha apenas... 30 dias de estudo estava começando do zero, nunca tinha estudado para banco. Olha o caso do Márcio. O Márcio aprovou em segundo lugar com 40 dias de estudo e nunca tinha estudado para a caixa econômica. Se eles conseguiram com o nosso cronograma, você também consegue. E o curso completo, batendo o edital Universidade Federal dos Vales de Jequitinhonha e Mucuri. Estão com matrículas abertas e com um mega desconto. Além do curso completo em teoria, questões de fixação para você ter uma assertividade acima de 90%, como a parte de específica tem peso 3 na sua prova. O cronograma de estudos, ele foi desenhado para você concentrar mais energia naquelas questões, naqueles assuntos que tem mais chance de aprovar. Assim, você vai ter um nível de pontuação altíssimo e poder passar na frente do teu concorrente. E ele está com R$ reais de desconto, de R$ 597,00 por 12 parcelas de R$ 38,68. E sabe qual é o melhor? Garantia risco zero. Você efetua sua matrícula agora e você tem 7 dias para avaliar. Se você não gostar, ficar insatisfeito, você pode desistir, cancelando na própria plataforma e não precisa nem entrar em contato comigo. Ou seja, eu confio tanto nesse curso que ele foi desenhado para ter resultados e é uma metodologia que já ajudou milhares de alunos para aprovar no Brasil inteiro e agora vai ajudar você. Então clique no link agora para destravar sua matrícula e ganhe como bônus o nosso cronograma semanal eficiente da aprovação, que é o diferencial em cima do seu concorrente. Clique no link agora. Beijos! Música